sei lá, tipo, a gente pode tomar aleatoriamente, guardar. Então vai lá, agora que eu virei o rei da pichação, agora eu vou terminar tudo. Aí, ó, vamos ver. Pegue. Aí, já sumiu, cara. Sumiu muito rápido. Eu espero que eu traduzindo certo, né? Eu mesmo como eu disse pra vocês, não é nem um pouco do melhor. Na belos cabelos Christians, né? Ou, tipo, belos cabelos, tipo, a gangue do Johnny, né? O Jimmy falou que eles têm belos cabelos. O Jimmy já tá com sono. Cara, vai acabar a missão, vai falhar, porque você, nossa,